Estamos na Twitch, ok. Agora vamos desativar o som dos locais, né? Também, para poder funcionar. Vamos abrir o chat para geral. Cadê? Aqui, beleza. Foi no YouTube. Nossa, quanto tempo eu não faço live no YouTube, meu Deus. Tá no Mixer. Ok. Então vamos divulgar a live agora. Caraca, tô fazendo live no YouTube, maluco, quanto tempo eu não faço isso? Nem sei mais como é que faz isso. Deixa eu só terminar aqui. Cadê, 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 cadê? De divulgar, a gente já começa. Caraca, hein? Maluco, maluco. Bom, estamos aqui na Twitch. E aí, adoradores de PES, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui, mais uma live, na verdade, né? De Pro Evolution Soccer. Hoje a gente vai divulgar e jogar o Option File novo do Vini Extreme. O All Stars. O cara lançou um Option File novo aí, contendo. Ele englobou várias coisas, né? Ele colocou times da Europa, times sul-americanos, seleções de Copa. Eu vou mostrar pra vocês mais ou menos por cima, e lembrando que depois da live. Ô, Lux, cara! Insolito RS. E aí, cara? Valeu! Ó, chegou chegando, hein? Metendo o super chat maroto aí. Super chat? Acho que foi, né? Ou foi donation? Nossa, nem eu sei, mas valeu aí, valeu, obrigado aí. Scar, brigadão aí pelo. Pelos R$ 2. Sumido, cara. Ah, YouTube não dá mais, né, cara? Eu só tô fazendo essa live aqui pra ajudar a divulgar, né? Porque eu tô no YouTube, tô na Twitch, tô no Mixer, tô no Streamcraft, tudo de uma vez. Uma multistream pra poder ajudar a divulgar o. Dois conto de renda já dá pra comprar um pastel, mano. Não, pastel não dá não, mas dá pra comprar, sei lá, um salgadinho genérico. Deixa eu só terminar de ajeitar as paradas aqui. Uma jujuba, é verdade. Jujubinha show da. Bom, então vamos lá. Deixa eu só colocar aqui na página certa. Ok, Twitch, beleza. Vai passar um lutinho aí já. Então vamos lá, galera. O que consiste esse Option File novo do Vini Extreme? Vocês estão vendo aí que está escrito aí All Star Europa, né? O que que eles fazem? Ele pega as ligas genéricas do PES. Beleza, Scar, vai lá. Olha o Lutinho passando aí. Deixa o Lutz passar que eu continuo explicando. Cadê? Valeu, Marquinho Lune. Então, o que consiste esse Option File? Ele pega as ligas genéricas do PES 2019 e transforma em All Stars. Por exemplo, aqui a gente tem na liga genérica da Europa, tem aqui a Europa All Stars. O que que tem aqui? Tem os times europeus, os principais times europeus com os jogadores All Star. Por exemplo, aqui a gente tem o Ajax, Arsenal, Atlético de Madrid, Barcelona, Benfica, Bayern de Munique, Borussia, Celtic, Newcastle, Chelsea, Internazionale de Milão. Juventus, Liverpool, United, Milan, Rangers, Real Madrid, Roma, Parma e Porto. Valeu pela curtida aí, Scar. Vamos pegar aqui, por exemplo, a gente vai fazer um por um. Vamos pegar o Milan primeiro, um por um, que eu falo das ligas, né? Vamos pegar o Milan contra o Barcelona, vai, All Stars. Aí vocês vão entender o que acontece. Eu vou vir aqui no plano de jogo. Ele pega os maiores jogadores de todos de cada clube e coloca nos times. Por exemplo, o Milan aqui, ó, tem o Dida, tem o Rossi, tem Rui Costa, tem Rivaldo, tem Massaro, tem Donadoni, Desailly. Pega todos os principais jogadores de todos os tempos de cada clube europeu, os principais, e coloca no time. Vocês estão vendo o Barcelona aí do lado, ó.
Tem Piqué, Frank de Boer, Thuram, Guardiola, Laudrup, Rivaldo, Eto'o, Romário. Tem Ronaldinho, tem Messi. Tem Zubizarreta. Então, o option file consiste basicamente nisso. Fala, Diá, boa tarde, cara, beleza? Eu vou começar com esse aqui, foi só para mostrar. Vamos pegar um de cada país, né? Vamos fazer assim, propriamente dito. Faz tempo já. É que eu tô só na Twitch agora, né, cara? YouTube não dá mais para fazer live não, cara. Eu tô aqui só para poder ajudar a divulgar o conteúdo do cara. Aqui do Vini Extreme, né? O Option File novo. Aproveitar que o Já chegou aí, vamos fazer então aqui um Benfica e Porto All Stars. Aí a gente já faz essa brincadeira aí. Aí vocês estão vendo, ó, Benfica, por exemplo, lá, ó. Tem o Eusébio, tem o Jonas, tipo, várias gerações num time só, entendeu? A ideia é essa, o Porto ali, ó, tem o Jardel, quem não lembra do Jardel? Tem o Deco, tem o Vitor Bahia, tem o Pepe, todos os principais jogadores que passaram em cada clube da Europa, né, os principais, ele colocou num time só. E pegou os uniformes mais emblemáticos de cada time e colocou também no Option File. Vamos para a partida, vocês vão entender melhor, vocês vão ver como ficou bom, cara. Deixa eu só ver aqui, tá no crack, é isso mesmo. Putz, cara, recorde de like foi bastante, hein? Acho que deu mais de 1.000 já uma vez. Cadê? Aleatório aqui. Vamos lá. Então, Jay, eu tô só na Twitch, cara. No YouTube dificilmente eu vou voltar a fazer live. Eu tô fazendo hoje porque é especial. Mas é o recorde de live aqui do YouTube é. Aqui no, aliás, ó, aqui eu li recorde ali no jogo do chat. Mas live aqui no, na Twitch não dá mais não, cara. Por isso que eu falo, venha pra Twitch que é mais negócio. Cadê a Twitch? Ainda digitei no chat errado. Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria. Tá aí, ó. Ideal para a prática do esporte pretão. Que beleza, essa é antiga, hein? Por enquanto, os times ainda não subiram para o gramado. Mas a torcida já está fazendo festa, cantando e se preparando Vai, chat, para apoiar funciona? o time no Aê. jogo que começa logo Tá aí mais. meu canal na Twitch, eu Fique faço live ligado, porque todo daqui a dia. pouquinho Todo vamos dia. divulgar as Então, escalações. Um dos quem mais quiser conhecidos estádios do me seguir planeta. aí, O sonho de muitos atletas é só pisar colar. no gramado deste local mundialmente famoso. Hoje a torcida vai ter a chance de acompanhar o confronto entre duas grandes equipes. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém Olha lá, tem Nuno duvida. Gomes Questão é também, ó, saber, tem pô, mas Aimar, tem amistoso, Júlio será que César no vão entrar Benfica, do mesmo então. jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de Esse maneira Option File é muito competitiva, legal. Tem o Elton no testando Porto, tem o esquemas, testando Hulk, jogadores. É sempre tem o um grande jogo, Casemiro, Milton. Nuno Valente, James Rodríguez. O cara pegou todos os principais jogadores dos principais clubes europeus e colocou num time só. É muito legal, cara. A gente vai fazendo com outros times mais pra frente aí. Tem seleção também, tem time sul-americano. Vamos lá. Tudo pronto, o Vamos juiz fazer essa autoriza e a bola rola. brincadeira aí. Lembrando que depois da live Ramires, vai ter o vídeo com conteúdo Coentrão. exclusivo com cada option file, com cada especificação certinha com uniformes, jogadores. Chutou para longe Vai estar para depois da arrumar a live aí. casa. É só então quem quiser ver direitinho como funciona Que cada parte do beleza, option hein? file. Preferiu jogar para trás. É só ficar ligado depois da live aqui no YouTube vai ter o Rui vídeo. Costa abriu o jogo na frente. E na Twitch E aí, também. será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer a falta. Cruzou, tá lá. Jonas. Deram um presente para ele. Só tinha que E agradecer. mandem lutes, Passe pessoal. Mandem perfeito lutes. pede um cara que sabe fazer gol. Caixa. Tentar mostrar a face dos caras aqui, ó. Falcão, Jardel, olha. Costinha. Não é o Costinha que ele faz, não. É o outro Costinha. Tem uns jogadores que eu realmente não conheço. Quaresma, tá aí, ó.
Deco, Deco ficou igualzinho, cara. Lúcio Gonzalez. Bruno Alves tá aqui, que tá meio triste, mas tá aqui. Ó, o Pepe. Vitor Bahia. Aí, o Di Maria também, que jogou, né, no Benfica, tá aí. O Di Maria já tem fácil, né? Até fica mais fácil. Olha o Eusébio, grande Eusébio. Fala, Fabrício. E aí? Rui Costa, tá aí. Jonas, Ramires, para a nossa alegria. Fábio Coentrão, Luizão, Germano e Manuel Bento. Vamos continuar. Então, Fabrício, esse Option Fire aqui, Ih, rapaz, logo de cara a situação que já ele se faz? Ele complicou. traz grandes Esse time dá jogadores, gosto de ver jogar, meu. craques, Então, né, que de bacana. vários dos principais clubes do Tentou um mundo e companheiro mais seleções e põe adiantado. tudo num time só. Por Não exemplo, tem conseguiu o São fazer a Paulo bola passar All-Stars por aqui, ali. né? É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Aí o São Paulo tem Kaká, tem Rogério, tem Zete, Luiz Aí ele Fabiano, pensou, França, vou tudo num time botar o só, cara entendeu? para correr. Raí, Lugano. E assim vai com os outros times também. A gente vai chegar lá, eu vou mostrar pra vocês. Cruzamento rasteiro na área. Ó, mais um Assim Lutz. não. Oi, Dandão, oi, Laurinho, obrigado pelo Lutz. E mandem Lutz, pessoal, mandem Lutz. Parece faltar um pouco de objetividade. Muito toque, ninguém para finalizar. Recebeu a bola. Ele tem Cortou. uma ótima. A Bateu, batida. tá lá. Jonas de novo. Não importa a geração, o Jonas é Porteiro mete aberto. gol. Está saindo um gol atrás do outro. Esse é um instinto do goleador. Você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar o Esse chute e o Dibre mais importante, fazer o gol. tá sem Ele o vive bot, muito essa Fabrício. calma de Aliás, sono. deixa eu ligar o bot, né? Deixou o Bruno Alves na saudade. Deu um tapinha de direita. Sem chance pro Vitor Bahia. Acho que agora tá funcionando, Fabrício. Acho que agora você pode mandar. Pera aí, ele tá O time carregando, fica pera em aí. uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Tá 2-0, tá bom, mas precisa marcar mais se der, né? Não, tá carregando ainda, Fabrício. Pera aí. Tá carregando. Daqui a pouco vai funcionar. Tentou a bola longa. Jogou na frente para ver o que dá. Essa Chegou live não vai ser junto e muito grande conseguiu também, roubar a acho que, bola. sei lá, umas 2 horas no máximo. Então, Vai mas tentar a batida. lembrando que depois Opa, da live no que YouTube vai ter os beleza. vídeos Essa foi por muito pouco. com todos os Isso detalhes que de é cada time, time, isso é que é de acertar cada o tempo do bote, o Option tempo File, de bola, e ele uniformes, acabou salvando. escalações. Vai estar separado Uma defesa por tipos, né? sensacional. Vão Uma ser cinco ótima vídeos, então finalização e quem uma quiser defesa conferir com ainda detalhes os melhor. Option Por isso é que Files, não saiu gol. veja só. Segunda-feira acaba, Fabrício. O pessoal deu Conseguiu certeza tirar que a bola segunda-feira dali. acaba. Vem o Mas falta pouco passe. mesmo. Falta só as Está em Palmeiras. boa posição para receber. E Não tem mais ar. Vem a golaço. batida. Falta só por as Palmeiras, né? Lindo Então gol! tá tranquilo. Para quem achava que não haveria mais emoção no finalzinho do primeiro tempo, saiu o gol. O craque Agora tá muda a funcionando, Fabrício. história de Pode um mandar aí jogo. o Não somzinho era que vai funcionar golpe ele agora. tentar fazer isso. Ele fez e fez um golaço. Fica lá. Final de Apita o primeiro tempo, árbitro 2 a fim 1. da primeira etapa. 2-1, placar final deste primeiro tempo. Vamos pro segundo tempo. Vamos trocar de lado agora. Vamos jogar com o Porto. Só pra, né, a gente mostrar Vai começar outra com vez. detalhes todos os times. Todos os São jogadores, olha. 45 minutos para mudar o panorama do jogo. Vigenta! Olha Será que ele faz? bem! Rui Costa. Ai, ai, essa foi Está boa. pintando aí um Veio a contra-ataque. É calhar com só essa saber partida, né? Porque a organizar. dublagem portuguesa, né? Jogos com Quaresma. times portugueses. Falcão. A metida de bola. Olha que bolão. Tentou. Chutou. A chance foi Quase, legal. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada.
perto, hein? Pessoal perto. Pessoal que tiver no Streamcraft aí, quiser vir pra Twitch pro YouTube, prefiro que vocês venham pra Twitch, né? Mas quem quiser vir pro YouTube também. Tá na descrição. Meu canal nas duas plataformas me chama Dan Azevedo. Então, se quiser vir pra cá também, seja bem-vindo. Acho que sim, Fabrício. Acho que sim. Inclusive, domingo, tenho bastante confiança que pode dar bom, hein? Tô achando que essa final aí vai ser a final dos renegados. Vai ser São Paulo e Corinthians a final, mano. Só acho. Eu não tô vendo aí muitos atacantes voltarem pra marcar, hein? E precisa marcar, pelo menos dá uma cercadinha, faz uma sombrinha pra não estourar lá no meu campo. Defesa, ataque, gandula, mascote, torcedor simples, enfim. Precisa marcar um. Vamos fazer umas substituições aqui. Deixa sobrar lá pra turma de trás. Colocar o Casemiro. Colocar o Hulk. Deixa o Hulk. Eu acho que o Santos não ganha do Corinthians não, cara. Sinceramente. Eu acho que não. Muito Deco aqui. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo. Jonas! Pegou. Pegou a rebatida. Gol! Fui e fiz o placar, então eu estou ganhando. Agora a vantagem subiu para 2 gols. De Maria estava atento ali para pegar o rebote do goleiro. Na vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola voltou. Mais ou menos isso, Fabrício. Mais ou menos isso. Substituição. Vamos ver o que ele pretende com esta alteração. Ó, tá entrando o Pinto aí, hein? Cuidado, quer dizer. João Pinto. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Mesmo vencendo por 2 gols de vantagem, eles querem muito mais. É assim o time que eu gosto, Milton. Cruzou. Lá vem a bola pra dentro da área. Rui Costa. Esticou a perna e levou melhor. É falta, não tem o que discutir. Foi nada, seu juiz. Foi nada. Estava esperto no lance, hein? As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho. Às vezes é só mais longo e continua difícil. Mas do jeito que está o jogo hoje, as duas linhas... A batida! Essa era a chance de ele aumentar a vantagem. Essa era para definir o confronto. Fala, Renan, beleza? Cara, boa tarde primeiro, né? Boa bola! Estamos falando com mais educação aí que não é assim que funciona, não. Mas eu vou começar primeiro na Europa, o Renan. Depois eu vou fazer o Brasil. Bola enfiada entre a marcação. E mais um. Desviou o goleiro de novo. Eita! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Vamos dizer que eu fiz o placar, então tá bom. Eu fiz o 2-1, né, inicial. Troquei de time. É, Vitor Bahia. Não teve jeito não, hein? Ah, mais um Lutz. Pesca quanto tempo, valeu Ricardo, obrigado pelo Lutz, cara. Eu tô no YouTube, no Mixer e no Streamcraft, o Fabrício. Tô nas 4. Eu ia mandar pro Facebook, mas cara, é um saco mandar pro Facebook, é muito difícil, cara. Aí eu deixei quieto. Também não ia conseguir acompanhar comentários, se alguém comentasse alguma coisa eu não ia conseguir ver.
recomeça a partida com 3 gols de diferença. Não, é só hoje, o Fabrício, só hoje. Só pra divulgar o. O Option File novo. Algum só. Comentário sobre a partida de hoje? Para os próximos jogos, a equipe precisa ter um pouquinho mais de tranquilidade. Vamos lá então, vamos agora pegar outros times da Europa. Vamos ver. Vamos fazer um. Cadê o United aqui? Pegar o United contra o Arsenal. Aliás, contra o Liverpool, né? Depois a gente faz um. Um Chelsea versus o Arsenal. Dá pra deixar mais rápido? Não, 5 minutos é o mais rápido. Então tá. Aí, por exemplo, aqui, ó, Fabrício. No Liverpool aqui, ó. Cadê, ó? Tem Owen, tem Coutinho, tem Mascherano, tem toda a galera que já jogou, né? Os mais importantes. Tá todo mundo aqui, entendeu? Lá do lado do United, olha lá, tem Cristiano Ronaldo, tem Van Nistelrooy, tem Ibrahimovic, tem Beckham. É um trabalho sensacional, cara. Aliás, cadê? Eu quero. Bom, vamos começar com o Liverpool, depois a gente troca. Pô. Os uniformes estão aqui, ó. Esse Sharp aqui. Palmeirense tem medo desse uniforme aqui, hein? Palmeirense sofre quando vê esse uniforme da Sharp aqui. Dói no coração. Valeu pelo host, Fabrício. Obrigado. Sejam bem-vindos, meus amigos. Temos hoje uma belíssima tarde de sol. Enquanto, clima perfeito enquanto para a partida que começa logo mais. Times aí, eu já os volto. Times já estão fazendo o aquecimento e, por enquanto, parece que não há problema qualquer com os jogadores das duas equipes. Se o jogo acompanhar o tempo, hoje nós teremos uma belíssima partida, certamente. E daqui a pouquinho você vai conhecer as escalações. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Um jogo muito indicado para quem gosta de futebol bem jogado. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. Questão é saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. Está em jogo. Ken levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Vamos lá então, ele, né? Trata a bola com muito carinho. Aí no segundo tempo controla o United. Que beleza, ele parece um armário. Jogou na frente para ver o que dá. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Xabi Alonso. Querendo chegar perto da área. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Tentou ali por entre os adversários. A defesa chegou bem para fazer o corte. O perigo de gol era claro. É, acabou o espaço dele. Olha aí. Olha pelo vacilo. De Broa. Adiantei demais. Ele tira a bola de qualquer maneira dali.
Parece faltar um pouco de objetividade. Muito toque, ninguém para finalizar. Bola enfiada entre a marcação. Olha aí, uma grande chance. Vem a batida! Boa, galera, boa. Uma defesa sensacional. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Guerra. Faltando pouco mais de 15 aí pro intervalo. Vai salar, vai salar. O time ainda não chutou uma bolinha sequer no gol. Capricha no cruzamento. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Muita movimentação lá na frente. É isso, dá pra ver que alguns jogadores estão indo mais pra dentro da área pra receber a bola. Isso vai sempre dificultar a vida do marcador. Essa movimentação é falta. Rachada, velho, você é louco. E vai receber o cartão amarelo. Quem não lembra do Stan, hein? Jogava muita bola também, hein? Crack. Menos esse carrinho aí que foi estranho, hein? Soares ganhou a disputa de bola com autoridade. Tava bem ali, tomou a bola. Não tem dúvida nenhuma, a falta está marcada. Vem o passe. Chegou cortando na hora H. Acabou a primeira parte do jogo. Agora a gente inverte os mandos agora. Os mandos não, né? O controle. Vou controlar o United agora. Não, meu nome principal não. Mais um Lutz? Mais um Lutz? Primeiro, valeu Andrew, obrigado pelo Lutz. Eu vou colocar o Ibra nesse time. O gatíssimo do Beckham nesse time. Ah, já era de meio de ligação, né? Ah, então demorou então. O que mais aqui? Deixa o Cristiano Ronaldo aqui. Deixa ele aberto aqui nas pontas. E põe o Rooney no lugar aqui do Charlton. Deixa ele de segundo atacante aqui. Deixa o Rakini no meio e GG. Pessoal, já tem jogo no segundo tempo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. Guerra. McManaman. Soares. Ronaldo. A batida! Uma defesa espetacular! Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Guerra! Ih, rapaz, vai ser difícil de ver gol aqui hoje, hein?
Será que ele faz? Ele tem uma ótima oportunidade. Chutou! Maravilhosa! Boa, Schmeichel. Schmeichel é fera, essa, né? É uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. McManaman! Keegan! Bom que o controle não tá funcionando. De bola. Tentou achar espaço ali na ponta. Mais uma vez o goleirão salvou a pátria. Não tem folga pro goleiro, tá catando tudo. Muito bom, muito bom. Ah, mas foi por pouco. Nova live, mas velhos problemas. É impressionante, cara. Impressionante. Tentou o passe. Será que alguém chega? Beckham já deixou na saudade. Rooney? Ah, velho. Não. Eu não gosto de falar que é a última oportunidade, mas eu acho que foi mesmo a última chance. Pedido? O bandeira marca. Por pouquinho, hein? Impedimento. Por pouquinho mesmo. Foi quase, hein? Vai ter gente nova entrando em campo. O cara tava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida. Fala, Naito, beleza? Física do que provavelmente forte é quase isso, hein, Naito? Quase isso, hein? Quase. Tem vários jogadores velhos aí, mas foi, é quase isso. Que deu, mas resolveu, né? Nossa. O tempo tá acabando e eles perderam uma grande chance. Ó, de Bruno. Está em boa posição para receber. Não vai apitar, não. Jogo empatado, perdendo um monte de chances. Será que vale a pena ir com tudo pra cima e abrir a defesa lá atrás? Não. Tentou a bola enfiada. Um dia eu acerto. Mandou ali, pela esquerda. Tentou o passe por cobertura. Mais ou menos isso. Ken. Ninguém encosta, velho. Vai descendo ali pela direita. Então tá bom. Apita o árbitro, fim de jogo. Nós vamos para uma emocionante disputa de pênaltis. Esse foi o típico jogo em que empatar é o que importa para os treinadores e para as equipes. Ninguém merecia ver um jogo como esse. Tempo regulamentar encerrado. Agora pênalti nada, cara. É menu mesmo e vamos trocar de time. Oh, Edu, valeu aí pelo mais um excelentíssimo inscrição na Twitch, cara. Seja bem-vindo aí. 6 meses, hein? Caraca, Edu. É uma vida, hein? Valeu, Edu. Muito obrigado, cara. Me sinto lisonjeado por fazer parte dessa... essa marca junto com você, cara. Muito obrigado. Bom, vamos fazer um... Barcelona e Fluminense. Não, vamos fazer um Barcelona e... Real Madrid. É nóis, Edu, tamo junto, cara. Valeu. Aqui vai ser difícil escolher 11 bão, hein? Porque é muito nego bão aqui, bicho. Tá maluco, velho. Ronaldo, Messi, Ronaldinho, Maradona, meu Deus. Meu Deus, é muito nego bão. Fala, Cerebral, boa noite, cara. Boa noite, seja bem-vindo à live aí. Aqui no Brasil ainda é boa tarde, né? Mas tá valendo, valeu, Cerebral. Seja bem-vindo, cara. Cara, eu vou tirar... Bom, vamos jogar assim, depois eu troco essa galera aqui.
Tem muita gente boa aqui, mano. Você é louco. Ó, tem Rafa Marques aqui ainda pra pôr Mascherano. Pra comemorar. Ô, Edu, valeu aí, cara. Ô, que isso, Edu. Obrigadão aí pelos bitinhos. Valeu, Edu. Caraca, 1.100 bits. Porra, Edu, valeu, cara. Muito obrigado, mano. Muito obrigado. Assim fico tímido. Mas valeu, Edu. Valeu. Muito obrigado, muito obrigado. Bom, vamos jogar assim. Aí a gente vai ter Ronaldo dos dois lados. Ronaldo fenômeno, que eu quero dizer, né? A tia, infelizmente, não posso atender agora, não. Me desculpa aí. É, encher a taça. Valeu, Edu. Obrigadão aí. Já teve superchat hoje também. Já teve bits. Hoje tá bom, hein? Inscrição. Hoje tá rendendo. Lembramos que estamos no YouTube, na Twitch, no Mixer, no StreamCraft. Hoje, especialmente, excepcionalmente. Olá, meus amigos. Pra poder divulgar o novo Option File aí do Phoenix Stream. Dentro de alguns minutos, é, esse Option File que vocês estão vendo aí, o All Stars. Continua chovendo. Repetindo pra quem ainda não conhece, esse Option File novo do PES 2019 que eu tô divulgando aqui. Ele pega os principais times da Europa, da América do Sul e seleções e transforma em All-Stars. Ele pega os melhores jogadores que passaram em todos esses times europeus, brasileiros, sul-americanos, enfim. E põe todo mundo junto. Por exemplo, você tá vendo no Real Madrid, ó, no Barcelona. Tem Maradona, tem Ronaldinho, tem Ronaldo, tem Messi. Tudo num time só. É só craque. E passou um Lutz ali, foi de quem? Que eu não vi. Lutz do Dan, valeu Fabrício, obrigado pelo Lutz, cara. Aí ó, no Real Madrid, ó, tem Cristiano Ronaldo, tem Ronaldo, tem Roberto Carlos, Zidane, tudo num time só. Cê é louco, cacheiro. Imagina um time assim de verdade. Que isso? Uma partida amistosa, tá, que também é um duelo de gigantes. Promessa de um grande jogo. Ele hoje tem Romário no banco, Rivaldo, Laudrup, dizer que voltaremos aos tempos românticos do futebol. Todas as equipes tinham mais preocupações ofensivas do que defensivas. O Real Madrid. Esse é um jogo mais solto, de um Stefano mais leve, Puskas. Um festival de gols. Beckham, tem Figo, Raul no banco ainda, Van Nistelrooy, Makelele, Cannavaro, tudo isso no banco ainda, hein? Minha nossa cenoura. Uniformezinho clássico da Teca, dos anos 90 aí. E vamos lá. A gente começa com o Real Madrid, depois começa a gente troca. Aliás, começa com o Barça, depois troca pro Real Madrid. Messi. Teremos arremesso lateral. Mais ou menos isso, Fabrício. Mas a ideia aqui é juntar a galera, entendeu? O pessoal que gosta aí de jogar com os times clássicos, jogadores clássicos, né? A ideia é essa. A medida de bola. Escanteio. A bola saiu e é só tiro de meta. Tiro de meta onde, mano? Tá louco? Mas tá bom, né? Tá dizendo que foi tiro de meta? Tem que abrir a jogada na esquerda. Carlos. Tentou o passe, será que alguém chega? Ganhou essa com o corpo. Sim, sim. E Maradona também, o Barcelona tem que ficar com a bola cerebral. Maradona, Ronaldinho, Ronaldo, Messi. Tudo no mesmo time. Carlos. Vem o passe. Tentou achar espaço ali na ponta. Mas a ideia desse Option File é essa, cerebral. É fazer juntar os craques de cada time aí, dos principais times da Europa, né, mano? Por enquanto, que eu tô jogando, num time só. Por isso que chama All Stars, o Option File. Ele está tentando achar um espaço. Ronaldo. E lembrando também, pra quem quiser ver depois, com detalhe, cada time, cada escalação, jogador que tem. Depois da live vai sair 5 vídeos explicando direitinho como funciona cada time. Passar a bola, leva a pressão do adversário. Depois, assim que acabar a live, vou liberar os vídeos. Madrid. Eu tomei golzinho. Ah, que bolão.
Tem ele na Holanda ali, Fabrício. Sim, tem ele aí. Acho que tá na O Juventus, acho. Madrid saiu na frente. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades, ele marca umas 103. O Messi roubando bola aí. Messi tá, Tá lá. chutou! Gol! Bola na rede! O Ronaldo lá atrás. Golzinho, cara. Desse Tem o jeito, não Figo, tem o tinha Figo como no perder o gol. Real, o Ficou Cerebral, fácil tem. demais. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre Mais cedo eu fiz o e primeiro entender partido que eu fiz, que Cerebral, foi Benfica All Stars e Porto All Stars. Aí no Benfica tinha o Eusébio, tinha o Jonas. É tipo um showball, tá ligado? O Fabrício, showball. Olha o Maradona lá atrás. podem Showball. Lembra do disso, mal showball? deu Nossa. tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Showball era bizarro. Isso é louco. Carlos foi bem na defesa, foi muito bem. Vou colocar o Roberto Carlos no ataque aqui depois. Iniesta, Ronaldinho. Ronaldo Recebeu a Fofômeno. bola, Ah, Ronaldo. Você nem chegou, tá gordo, cara. acerta. Foi bem no lance, fez o corte. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Ih, Tentou o rapaz. passe, será que alguém chega? Ele avança, ninguém Boa. segura ele. A defesa conseguiu afastar. Carlos. Ronaldo. Tentou a bola enfiada. Será que ele faz? A bola vem a batida! Foi uma belíssima tentativa, porque não há mais tempo para nada. Não há torcedor que possa Rolou. reclamar quando o time está É compenetrado, sacanagem, empenhado, velho. com essa raça de posição para jogar futebol. Bom, vamos pro segundo Um tempo. a um é Deixa eu o só mexer no placar Real no primeiro Madrid tempo. aqui. Vamos colocar o Romário. Real Madrid não, no Barcelona. Vou colocar o Romário. Vou colocar o Rivaldo aqui no lugar do Messi. Tem o Cruyff, pra você ver. Ó, tem Cruyff no Real Madrid, no Barcelona. Tem Laudrup. Você vê que não é pouca coisa não. Vou colocar o Cruyff de segundo atacante aqui. Aí a gente joga ele pro lado. Centraliza o Laudrup. Tem Guardiola, olha que beleza. Vou colocar o Thuram aqui no lugar do Dani Alves. Beleza, agora a gente começa o segundo tempo e eu troco de. Põe o Real Madrid agora. Pega o Real Madrid. Não, ajuda não, cara. É, escolher o lado. Isso. Vamos ver, ó. Vou colocar o Figo aqui em homenagem ao Cerebral, no lugar do Puskas. Ah, eu quero ele de ponta, filho. Ponta. É, muito obrigado, hein? Raul, no lugar do Ronaldo. Raul também jogava muito, hein? Vou colocar o Cannavaro no lugar do Sérgio Ramos. Colocar o gatíssimo do Beckham no lugar do Redondo. Pôr o Didi no lugar do Zidane. Saudoso Didi. E vambora. Bola em jogo. Começou o segundo tempo. O Madrid jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Só esse pequeno detalhe. Mas tá jogando direitinho. Mais um lutz. Mais um lutinho show, hein? Laudrup. Xavi. Esticou a perna e levou melhor. Um time. Romário. Mandou ali, pela esquerda. Lutz Mobile A 1 ausente, metida de valeu bola. Tom, obrigado pelo Lutz, A cara. batida. Após que o Romário já guarda, hein? Pode deixar E não. acaba arrumando a casa ali atrás. Pode deixar não, mano. Romário, Que até no jogo, besteira, hein? é perigoso. Quase custa caro. Fala Everton, beleza? E aí, Bel?
Está em boa posição para receber. Agora, se caprichar nesse contra-ataque, vai pedido, ficar não? Legal. Tá pedido, pô. Não está valendo mais nada. O Bandeirinha marcou o impedimento. Qualquer decisão para esse lance é discutível e compreensível. Não dá para Stoichkov, é verdade, hein, Fabrício? Verdade, é mesmo. Passei no carrinho lotado por ali. Por cima da marcação. Jogou a chance toda dele. Nossa, ó. Jogou na área pro Romário, filho. Não tem jeito, né? O homem guarda mesmo, até no videogame. O time virou. Agora o importante é ajustar as coisas. Até no... Aí, Bel, você não queria jogadores velhos aí, ó. Aí, ó. E aí, hein, Maurão? O que você achou do gol, hein? Olha, podia ter... Só tem velho, ó. Rivaldo, Romário, Guardiola, ó. Mas a maioria deles. Mas o único que... E aí, Aval, hello, how are you? É quem fez o gol. Deixou o baixinho sozinho na área, o homem guarda mesmo. Pampeta tá no Corinthians. A gente vai chegar lá ainda, calma. A gente tá na Europa primeiro, depois a gente vai pro Sul-Americanos. E o time passa a comandar o placar. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades ele marca uma 103. Raul bateu. Maravilhosa defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava. Mas o Bizarreta só no, só o jogador que acabou de subir pro profissional aí. Raul, o Bizarreta só. Só jogador novinho só. Roberto Carlos aí, ó. Ganhou por cima de cabeça. Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. Raul Madrid. É, então. Roberto Cavalo tem. Pior que tem, Edu. Mandou a bola pro ataque. Eu acho que é no Vitória, não sei. É um time, mas tem, tem. É, não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo. Tem sim. Tem que atacar. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei. Como eu editei os vídeos tudo hoje, eu sei a maioria dos jogadores. Tem sim. Eu só não lembro onde, mas tem. Subizarreta, tira dali. Ó, aí sim, cerebral. Pra ajudar na defesa. Boa, garoto. Olha só onde ele está. Essa disposição muito de bem, marcar, hein? Atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno quando ele tentar ser mais versátil, mais completo. Só essa bola tentou aí. Tentou ali por entre os adversários. Figo, nisso, lindo corte. Figo. Golaço! Aí, ó, homenagem ao cerebral, o gol aí, ó. Luiz Figo. Jogaço! Placar está igual de novo. Que categoria, com um drible antes de fazer o gol. Pode ver um milhão de vezes, que golaço, que jogada individual fantástica. Parece que não ia dar nada a jogada, mas aí, ó. Quando o craque pega na bola, né, mano, deixa o cara no chão, velho, você é louco. Golaço. Vai, meu filho, senta no chão, vai, escorrega. Opa! Lindo remate. Como diriam vocês aí, portugueses. Está tudo igual mais uma vez. Será que empatar tá bom? Eu acho que dá pra buscar a vitória, viu? Dá nada, vai acabar o jogo já, mano. Romário. A metida de bola. Ele tem espaço pra jogada. Tentou o passe, será que alguém chega? Saiu. Dois a dois, tá bom. Campo, jogo encerrado. A partida o Roberto Carlos aí. Na cobrança de pênalti. Que pênalti o que, rapaz? Não, nada de pênalti. Não. Tem que mudar isso na configuração, aliás. Embora os dois merecessem mesmo, era a derrota. Decisão por pênaltis. Vamos ver quem está mais preparado. Verdade, cerebral, verdade.
Deixa eu mudar o negócio de pênalti aqui, senão fica toda hora indo pra pênalti. Eu não quero pênalti. Acabou, acabou, entendeu? Senão atrasa a vida. Beleza, vamos pegar aqui. Vamos fazer um clássico de Milão aqui. Milão e Internazionale. Tutti d'Italia. Configurações gerais. Prorrogação desligado. Pênalti desligado. Isso. Eu tô com que time aqui? Ah, eu tô com o Milan, né? Então beleza. Ó, o Milan tem o Kaká. Tem o Gullit. Cara, eu vou pôr o Shevchenko nesse time. Você tá de brincadeira comigo, né? Que o Shevchenko tá no banco. Shevchenko, mito. Mito. Tem Rivaldo aqui ainda, ó. Massaro, Boban, Donadoni, Seedorf, Desali, Gattuso, Jorge Ewa, Inzaghi, Ronaldinho, Beckham, cê é louco, Costa Curta, Stan, Ross. Minha nossa senhora, muito jogador bom. Deixa o Dida no gol. Maldini, Cafu, Baresi. Baresi, tá bom. Pirlo. Quem tá aqui? O Richard, deixa ele aqui também. Liga chinesa tem, Edu. Mas aqui é só o All Stars, o Edu. Mas mais pra frente, quem sabe, né? Pegar um time bem zoado. Vou começar com o Milan, depois eu troco pra Internacional. A Liga Chinesa. Tem Liga Chinesa e Liga Tailandesa no PES. Imagina, Liga Tailandesa. Uau! Deve ser GG. Acho que o melhor overall que deve ter na liga tailandesa é ser 60. Pontuação pois máxima é, do jogador. Estamos outra vez aqui nesta terra que adora o futebol como poucas que eu conheço. A expectativa para o jogo de hoje é grande e a gente sente que vai aumentando conforme vai chegando a hora do apito do árbitro. A única preocupação, por enquanto, são as nuvens, né, que o vento vem trazendo para o estádio. Podemos ter chuva, hein, durante a partida. É outro fator que aumenta ainda mais a expectativa. Agora ficou bom, hein? Agora o ficou bom. Lotado impressiona. Eu vou fazer torcedor. Igual o Tom, vou jogar pela é um tela dos do mais famosos do OBS, da Europa. Que daí consigo ler o chat direito. Olha ali, All Stars, ó, é quase um trava-língua, hein? Olha ali, All Stars, olha ali, All Stars, olha ali, All Stars. O Ronaldo e Ibra, hein? Que ataque é esse? Você é louco. Um jogo muito indicado para quem gosta de futebol bem jogado. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. A questão é saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vai entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva. Internacional. Testando jogadores, é sempre um grande jogo, meu. Olha o Maldini, cara, igualzinho, velho, você é louco. O Gullit também tá igualzinho. Bora lá. Partiu. Apita o árbitro e começa a partida. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Esta. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Já, mano? Nem começou o negócio, já tá marcando, viu? Faltando fenômenos. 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 Sim, Bel, sim. Hoje sim. Hoje, somente hoje. É que hoje merece, né? Um option file top desse. Ih, é gol. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou impedimento. Mas um Lutz? Dois. Valeu, Marquinhos. Legal, mas você sabe como é que é. Aqui no sofá, na cabine é fácil. Dura lá dentro. Tava bem na conta ali o impedimento, hein? Menino Kaká. Vai, Kaká.
Não. Bela dividida, se saiu bem na disputa. Ganhou ainda. Tentou o companheiro pelo alto. Oh, que falta ali, isso. O juiz está achei que não ia marcar a falta. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome. Por que chata, meu? O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Pirlo está prontinho para mandar para o gol. O goleirão que se vira, porque daqui... esse cara sabe guardar uma cobrança de falta. Daqui vai ser de dureza, hein? Como é que... Pirlo! Mas eu não sou... É, valeu, parceiro? Mas a bola foi para fora. Eu sou afiliado. O Tom fazer a retransmissão, ok, mas eu... A não ser que alguém denuncie, né? Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Ele chegou a ver a bola chata passando nunca foi... por toda a defesa. Conseguiu chegar, mas na hora da conclusão... Meu Deus. É, tô rica agora, o Edu mandou os beats aí, eu tô rica agora. Pode... Ibrahimovic. É por conta da casa, velho. Tá tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Tentou a bola enfiada. Essa aí foi falta. Falta de novo? Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse chá momento. Sopa de folhas, como diria Sheldon Cooper. É, foi bem falta, realmente. Ixi. Lá vem bicuda. Ah, só cruzou. Nossa. De primeira. Quase, Milton. Só não bato palma, que senão cai o controle. Que controle. Tá louco. Soares. Vamos, Dante, isso. Parece faltar um pouco de objetividade. Muito vai, Thiago. Corre, rapaz. Corre, corre. É agora, grande chance pra ele. Não. Sim, não. Vai sobrar. Recuperou a bola de novo. Kaká! Afogou, rápido demais e perdeu o gol. Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. Não passou tão perto assim, mas... Ok. Ibrahimovic. Carlos. É Cafu, vem, mano. Canavaro. Bola enfiada entre a marcação. E agora lá gol. Vem a batida! Gol! Ibracadabra. O juiz deu o acréscimo e o gol acabou acontecendo. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Vou começar a diminuir o tempo das partidas aqui agora. Vou fazer um tempo só. Juiz apitou. Porque a gente tem muita coisa para mostrar ainda e o meu tempo é curto. Fazer uma mexida ou duas, ou pelo menos... Taticamente mudar a equipe, mudar o ânimo para ter um segundo tempo muito melhor. Vamos pro menu principal e vamos trocar de time.
Vamos pro Brasil, que acho que é o galera mais quer ver, né? Fala, Vini. E aí? Ô, Vini, você tem canal na Twitch também? Aí sim, hein? Muito obrigado. E aí, Vini, beleza? Vamos começar aqui no Brasil. Fazer um São Paulo All-Stars contra o Palmeiras. Vamos fazer a simulação do Paulistão com a velha arada. Com os clássicos. Cadê o Palmeiras? Palmeiras aqui. Aí, como eu disse pra vocês, ó. Tem Raí, tem Gerson, Cafu, Toninho Cerezo, Leonardo, Hernanes, Kaká, Denilson, Miller. É só gente boa, só jogador que marcou a época. Ô, aí sim, hein, Vini? Muito obrigado, hein? Seja bem-vindo aí, cara. Tem Zete aqui também, ó. Ricardo Rocha, Miranda, Serginho, Jorge Wagner, Casemiro. É muita gente boa. Adriano, Dodô, Grafite, Luiz Fabiano. Mas deixa eu pôr o Luiz Fabiano aqui no lugar na reserva, só pra poder depois pôr ele no time. Vamos lá. Vou dar o uniforme do Palmeiras aqui pra não confundir. O uniforme do Palmeiras é branco, né? Ah, não, tá bom. Ótimo. Esse uniforme de São Paulo da IBF é clássico, hein? Meu Deus. Eita, tempo bom. Que São Paulo era a máquina. Não conhece a maioria, Cerebral? É, porque também, né? Anos 90, mais ou menos. A maioria desses jogadores aqui, a maioria dos anos 90. Mas a base desse time que tá aqui foi o que foi campeão, o São Paulo foi bicampeão mundial. Mais ou basicamente. Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte pretão. Esse Que uniforme beleza, da excelente. IBF eu tinha, cara. Essa Por camisa do São enquanto, Paulo, os do times ainda goleiro do São Paulo eu não tinha. Foi a subiram primeira camisa do São Paulo que eu patamar, ganhei na minha vida. mas a torcida já está fazendo festa, cantando e se preparando para apoiar o time no jogo que começa logo mais. Leonardo tem que tomar Fique cuidado com a ligado, porque cotovelada, daqui a né? pouquinho Senão ele vamos mata alguém. divulgar as escalações. O enorme estádio do Morumbi continua Ah, sim. imponente É. como sempre. Bom, tem isso também, né? Vini, aproveitar que você tá aí, cara. Já falei pra você no WhatsApp, mas, cara, que trabalho foda. Ficou muito louco, cara. Você é louco. Parabéns pelo Option Fire, cara. Parabéns mesmo. Ficou sensacional. Muito top, muito top. Hoje a torcida vai ter a chance de acompanhar o confronto entre duas grandes equipes. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém Mas eu duvida, tô no YouTube porque se também, essa Vini. Se tripla mais quiser ver por lá amistoso, também, tô será lá, que cara. todos vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando Não, bola Edu. de Esse maneira Vini Extreme competitiva, 87 que tá aí testando no chat, ó. esquemas, testando jogadores, é sempre um grande jogo, Milton. É, então, tem que dar só. Tomar cuidado com o cotovelo do cara, né? O cotovelo do cara é mortal. Ó, Clebão. Porra, o Clebão ficou muito louco, mano. Marcão. Cara, eu posso imaginar que deu trabalho. Meu, mais de 100 times, cara. Pesquisar nome, overall, feição, cê é louco. Bola está em jogo. Deve ter sido um trampo do caramba. Lugano. Carlos. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Tentou o companheiro pelo alto. Leônidas só se for pra A fazer gol defesa de tira o bicicleta. perigo dali. E lembrando que depois da live vai ter os vídeos com cada conteúdo, né, específico para cada, vamos dizer assim, Tentou o passe, será que alguém. A algo. batida! Tá lá. Olha Careca igualzinho, velho. Você é louco. Ó, Lutz. Lutz. Desse jeito, não tinha como perder o gol, ficou fácil demais. Olha, podia ter deixado qualquer jogador do adversário, qualquer não, mas a De maioria deles. bico. Mas o único que não podia ter deixado livre Vamos não, valeu, era aquele Laurinha. jogador. Obrigado pelo Lutz. Vamos lá, vamos mostrar cada um aqui. Cadê? Onde é que pausa aqui? Ó, Evair, igualzinho. Cadê? Rivaldo, Rivaldo. Volta, volta, volta.
Fala, Fabrício. Bem-vindo na live, Rivaldo. Edmundo Carnaval, como diria o Ninguém Leve. Vai, mano, você é louco, Edmundo perfeito, cara. Ademir aí, tá com uma cara triste aqui, Ademir. Porra, que é isso, cara? Fica assim não, mano. Acontece, cara. Alex Cabeção. César Sampaio. Roberto Carlos. Igualzinho. Djalma Santos. Clebão, Clebão ficou muito igual, velho. Você é louco. Parece face escaneada, mano. Luiz Pereira. Tomando um shoryugen do careca aqui, quase, ó. Tá cheirando o sovaco do careca. Marcão, Marcão. Ei, Marcão, Marcão ficou igualzinho também, hein? Ó. É o careca que fez o gol, né? Leônidas da Silva. Olha o Leonardo aí. Cotovelo atômico. Cafu. Raí, Raí também igualzinho, velho. O Raí já tem de Legend no PES, né? Então foi só aproveitar. Gerson. Toninho Cerezo. Oscar. Lugano também já é Legend. Dario Pereira. Dario Pereira ficou da hora também, hein? E o Rogério Ceni, que tá aqui. O Rogério ficou igualzinho também, hein? Cê é louco. Até a Napa ficou igual, ó. Vamos lá. E o placar foi inaugurado. Esse jogo promete. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Tentou ali por entre os adversários. Conseguiu afastar o perigo. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Por cima da marcação. E acaba arrumando a casa ali atrás. Tentou a bola enfiada. Ih, rapaz, a bola chegou. Chutou. Gol! Aí não teve jeito, né? Tocou e fez um golaço. Não tem coisa mais bonita. Golzinho, cara. Essa louca vai. Ficou top também. De elegância e inteligência. É pra aplaudir em pé essa jogada. Pelo menos aqui no videogame o Rogério Ceni saiu na bola e andou, né? Que normalmente ele ajoelha e fica parado. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. Alex está com o adversário marcando forte, bem pertinho. O goleirão mandou lá pra frente. Bola enfiada. Vai tomar outro gol igual? Ah, bom. Chegou e cortou. Jogou na frente pra ver o que dá. Eita. Preferiu recuar em vez de avançar. Meteu o bico nela, o goleiro. Ademir da Guia. Meteu pelo alto. Correu. Boa. Para receber a bola enfiada, mas não deu tempo pra finalizar. Vem o passe. Ah, tentei dar minha rua, não foi. Conseguiu roubar a bola. Daniel, valeu pelo follow. Seja bem-vindo ao canal, cara. Ih, caiu pra fora da já. Obrigado pelo follow, cara. Prefiro jogar pra trás. Seja bem-vindo ao canal. Lá pra frente. Impedimento? O lance está parado, marcado impedimento. É, tá lá na banheira, hein? De centímetros, claro, nunca de quilômetros. Centímetros, pô. Pouca coisa, hein, Milton? Acabaram acertando. Dá uma forçada agora, hein? E o time retoma a posse de bola rapidinho. A metida de bola. Vem a batida! Foi uma belíssima tentativa. Vamos mexer nesse time aqui. Não há mais tempo pra nada. Um a um. Vou colocar o Kaká no lugar do Gerson. Pode jogar o Kaká, viu? Colocar o Denilson Show no lugar do Leonardo. Deixa ele.
Tira o Leônidas, põe o Luiz. Não, deixa o Leônidas na Silva, põe o Luiz Fabiano. Mineirinho. O problema é que eu caí aqui, pô. Qual que é o Edmilson aqui? Grande Edmilson. Lugar do Oscar. Beleza. Vamos lá. E começa a segunda etapa. O time voltou do intervalo com sangue novo na equipe. Só falta saber o que o técnico pretende. Opa, tomou esse de Brown mesmo? Sério? Ele tem uma ótima oportunidade. Dá pra bater. Aí sim, hein? Muito obrigado. Meteu pra frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Tentou o lançamento. Será que ele foi? A batida! Boa. Que linda metida. Tô tão tentando jogar pés que eu tô tomando vareio. Enfiada pelo alto, mas a finalização é que não foi legal. Vai, Cafu. Tentou a bola enfiada. Soltou pro menino Kaká. Opa. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Recebeu a bola. Sabiano, está em boa posição para receber. Está indo para o gol. Eu acho que eu apertei o X e não foi, hein? Alex levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Vai tentar a batida. Vem travado. Alex tenta o lançamento. Caraca, de letra assim mesmo? Mais uma chance para marcar. Tomar um gol desse mesmo? Que isso, hein? Inapelável para o goleiro. Que categoria, hein? O time virou. Agora o importante é ajustar as coisas. É bom que não sai nada da garrafinha. Tá tomando vento, né? Ele não perdeu tempo e só empurrou para dentro. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Caraca, ó. Toque de letra ali do Edmundo, você é louco. Vamos ver como o time se comporta após a substituição. E o time passa a comandar o placar. Só faltava os caras virarem o jogo e deixar essa vitória escapar, né? É preciso segurar o jogo. O comentário não fez muito sentido, não, mas ok. Pertinho da bandeirinha. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Bola enfiada entre a marcação. Edmilson mandou a bola para frente. Luiz Fabiano tentou o passe. Será que alguém chega? Jogou na frente para ver o que dá. Tentou ali por entre os adversários. Os caras só jogam por esse lado, mano. Bola para ele na lateral. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Chegou a hora da substituição. Achei que tinha sido escanteio. O cara tava um peso morto, então. Tinha mais é que sair. Só faltam 5 minutos agora. Vem o passe. Ixi, agora entrou o Euler, filho do vento. Agora não pega ele mais na corrida. Em boa posição na ponta. Euler, filho do vento, nossa. Essa aí era... O cara corria mais que notícia ruim, mano. Você é louco. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Olha o cara livre, né? Solta no Leônidas. A batida! Uma defesa sensacional. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Ah, mais um Lutz. Mais uma alteração aí na sequência. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Vem a batida! Ô Marcão, sorte massa, valeu Ricardo, obrigado pelo Lutz. Esse era aquele gol. Pô Marcão, libera pra nós aí, patai pra não ficar feio. Foi um passe curto, não deu pra aproveitar.
Uma falta na entrada da área aí também. Jogou pro lado que estava virado e foi acabou. Na casa. Acabou. Fim de jogo. Que fase do time, hein? Depois dessa derrota de virada, é melhor rever o vídeo da partida e corrigir os erros. Vamos lá, vamos pegar agora. Deixa eu ver aqui. Cadê? Fazer um. Fazer uns Palmeiras, Corinthians e Santos. Santos e Corinthians, vai. Cadê o Santos? É que a gente tá na onda paulista mesmo, né? Então vamos lá. Cadê o Corinthians? Claro que tem o Pelé no Santos, né? Óbvio. Pô, o Pelé tá com o overall errado, hein, Vinícius? O Pelé tinha que ter colocado a 100 de overall, pô. 97 tá muito fraquinho. Não condiz com a realidade. Meus amigos, uma boa tarde a todos. O clima para esta partida esquentou bastante durante a semana. E aí, Cavedo, beleza? Mas boa tarde. Que São Pedro resolveu jogar um pouco de água para não deixar a coisa pegar fogo. Como vocês podem ver, a chuva cai forte. Mesmo assim, a torcida marca presença no estádio, fazendo a festa enquanto o jogo não começa. Acho que vamos ter um jogão, mesmo debaixo d'água. Estádio Urbano. Ah, mas isso aqui pode, ô Cavedo. Isso aqui é só jogadores clássicos, só. Não reflete a realidade. Você vai ver na escalação desses times aí que é só jogadores clássicos, só. Então não transmite a realidade. Olha o Santos aí, ó. Tem Pelé, Coutinho, tem Neymar, tem Léo. Tem Carlos Alberto Torres. É só jogadores clássicos, craques que já passaram pelos clubes. Tudo num time só, entendeu? Olha o Corinthians aí, por exemplo. Tem Dida, Gamarra, Vladimir, Ronaldo, Tedes, Rivelino. Olha o Vampeta aí, Bels. Queria ver o Vampeta? Olha o Vampeta aí, ó. O jogo começa. Cadê? Carlos Alberto. Pelé. Pelé! Salva o goleiro! Bola difícil! Maravilhosa defesa do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. O Ronaldo no Corinthians tá pesadão lá. Botou pra correr. Tomou a bola na hora certa. Como deveria ser mesmo. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola. Pelé e Neymar, caraca, hein? Aí é apelação, hein? Que beleza, hein? Ele não solta a bola de jeito nenhum. Olha a bola! Escutei. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Opa, que beleza! E o time consegue conter o avanço do adversário. Bola enfiada entre a marcação. Opa, ô louco, não foi falta isso? Bom, que isso? Jogou na frente pra ver o que dá. Vem o passe. Que disposição, hein?
Ronaldo está sendo seguido de perto. A marcação é forte. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. E o time perde a bola no ataque. Tinha que colocar o Edinho aqui no gol do Santos, pô. Tentou ali por entre os maior adversários. Goleiro da história do Santos. Olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Aí, Vini, faltou o Edinho no ótimo. Santos, Vini. Pô, como é que você não colocou o Edinho no Santos? A intenção foi ótima, mas na prática... Melhor goleiro da história do Santos, pô. Está em 0-0 primeiro tempo. Jogou bem, não deixou adversário. Vamos ver quem tem pra pôr no aqui. O Robinho, mano. Pô, Robinho. 0-0. Diego Ganso. Conseguem marcar no segundo tempo. Elano Mengalvio. Pô, tá. Vamos lá, vamos pôr o Robinho aqui. Inverter com o Neymar. Pro Robinho. Vamos escancarar esse time do Santos, né? Vamos colocar o... Mengalvio, é, mano. Aqui é só craque. É só jogador clássico. Vou colocar o Diego. Alex, grande Alex. Olha o Giovanni no lugar do Coutinho aqui, grande Giovanni também. Por enquanto é isso aí. Pô, Mengalvio, Caveta, você não conhece Mengalvio? Foi um grande jogador, mano. Preciso de jogador do KSK, não, do Brasil mesmo. Para o segundo tempo. Olha, Milton, espero que na segunda etapa muita coisa mude e não só os lados em que as equipes atacam. É, não, eu também não, mas... Toque pelo alto. Sabe-se que ele foi um bom jogador. E ó, gol do Fofômeno aí, ó. Ó, o Ronaldo tá gordão, hein? Um gol logo no começo do segundo tempo. Este jogo está prometendo. Como ele estava realmente no Corinthians na época. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente pra deixar o cara livre. Olha o tamanho da criança. Olha o tamanho do Ronaldo aí. E aí, Scarpa, beleza? Jogando errado. Tevez, Riveneiro, Sócrates, Rincon, Vampeta, que a Bel tava querendo ver a Vampeta aí, ó. Vladimir, Zé Maria, Gamarra, Domingos Agui, que é o pai da Dermida Gui do Palmeiras, e o Dido. Giovanni, Pelé. E aí, Scarpa, beleza? Rede nada, cara. Hoje eu tô suave. Neymarzinho, menino Robinho, Diego, Mengalvio, Léo, Carlos Alberto Torres, Alex, Mauro Ramos e o Gilmar. Hoje é comemorativo apenas, o Scarpa, sem redes. Caminho aberto, 1-0. Tá aí um jogador que sabe fazer gol. A cada 100 oportunidades, magrinho. Marca uma 103. Ah, perto do que ele realmente era, ele tá magrinho mesmo. É que não dá pra deixar mais gordo no jogo, né? Senão... A gente tuchava ele gordo no jogo. Ah, depende, né, Scarpa? Esse povo que gera ódio no futebol aí. Tentou encobrir a zaga. É que eu não tô jogando FIFA, entendeu? Não é FIFA que seu irmão joga? Olha mais um Lutz. É o FIFA que gera ódio, não o PES. O que você achou do jogo até agora, Mauro? Pelo que as duas equipes estão fazendo, Mil. Finalizou. Não. Defendeu o goleiro. Outro, valeu, Andrew. Obrigado pelo Lutz. Espetacular a defesa do goleiro. O goleiro conseguiu se recuperar bem depois de largar a bola. Ah, tá. O goleirão mandou lá pra frente.
Ele joga online? É. Se for online, deve ser FIFA, cara. Porque o online do PES é uma porcaria. Será que alguém chega? Está pintando aí um contra-ataque. É só saber organizar. A defesa chegou bem para fazer o corte. O perigo de gol era claro. É, acabou o espaço dele. Passe para frente. Sócrates tentou jogar dentro da área. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada. Ah, então deve ser FIFA, cara. Deve ser FIFA, porque o line do PES é uma porcaria, cara. Essa era pra fazer 2-0. Deve ser FIFA. O goleiro foi muito bem, porque se toma o gol, não sei não. Eles ficam muito atrás, falta criatividade. Chutando as coisas. Além de gritar, ele chuta as coisas? Porra, aí é dureza, hein? Da marcação. Você mora em casa, Scarpa, ou é apartamento? Que categoria no passe. A batida! Chegou firme e acabou cometendo a falta. A sorte sua, hein? Ou azar, né? Porque se fosse apartamento, talvez ele não poderia gritar tanto, né? Nem chutar as coisas. Seria melhor pra você, eu acho. Imagina, da rage offline, caraca, aí pode internar mesmo, cara. Pode internar que o negócio é doido. Boa jogada ali pela esquerda, pode organizar bem a jogada. Não vai Olha acabar. Só, quanta habilidade. Se ele não se esticar. Fala, Vitão, e aí? Salve, cara, beleza? Nada, fim de jogo. Como futebol está? É assim, bastou errar uma vez para perder a partida. Fizeram um bom primeiro tempo, não fizeram mal o segundo tempo, mas levaram o gol. Fazer um Flamenguinho e Vasco agora. Flamenguinho All-Star, cadê o Flamengo? E um Vasquinho. Esse uniforme do Flamengo é clássico, hein? Lobrax BR, hein? Gigantão. Uma hora e meia de live. Eu vou fazer um Cruzeiro e Flamengo, um Grenal e depois um Cruzeiro e Atlético e a gente pula para outra parte. Boa tarde, meus amigos. Que belo dia de sol aqui no estádio, hein? Uma tarde perfeita para o esporte. Estamos em uma cidade que vive o clima do futebol. No Twitter ou no Twitch? E esse jogo está sendo esperado com muita ansiedade pela torcida. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas. Acho que quis dizer Twitch e falou Twitter, né? E daqui a pouquinho você confere as escalações. Na Twitch eu tô fazendo quando dá, entendeu? Hoje o principal estádio aqui do Rio de Janeiro. É que ultimamente eu não tô fazendo live porque eu tô com obra em casa. Vai ter a chance de acompanhar o confronto. Vai acabar a segunda, graças a Deus. Milton, de certa forma dá pra gente dizer que voltaremos aos tempos românticos do futebol. Mas no YouTube eu não faço mais live não, cara. Se quiser me acompanhar é só na Twitch. Vai ser um jogo mais solto, um jogo mais leve, um festival de gols pra você, Marcos. Pra você que chegou agora, a partida já começou. É mesmo? Ó. Parecia que ia ganhar na corrida, mas a defesa estava atenta. Aí fica difícil, o cara tá sozinho no ataque, não tinha com quem jogar. Tentou o passe por cobertura. Foi bem na defesa, foi muito bem. Está em boa posição para receber. Esta é uma boa chance para o contra-ataque, é só organizar. É porra, tira a bola da defesa de qualquer jeito. Ô, oh, pensou? Aí sim, hein? É 9999 Gold. Alguém conhece aí 999 Gold? Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Melhor música da Deep Web. Será que alguém chega? Tentou achar espaço ali na ponta. Os parentes do Naito Russo cantando lá. Ih, rapaz, pegaram todo mundo de calça curta.
Romário sempre parte pra cima dos adversários, só que desta vez acabou perdendo a bola. Era pra ter entrado na área, rapaz. Facilita tudo pra defesa adversária. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Vai pra gente chuta. Chutou! Essa tinha endereço certo. Espetacular a defesa. Os caras abriram, a gente chuta, mano. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Mandou um forte bomba ali e ia pro gol, hein? Subiu e meteu a cabeça na bola. Tentou a finalização de cabeça, mas errou feio. Adriano Olha Imperador. Só, agora é cachumba. Adriano. Tá lá, fia. Scooby, Scooby-Doo. Gol do Scooby. Eles vão felizes para o intervalo. Marcaram um gol bem no finzinho do primeiro tempo. Didico. Golaço, sem chances de defesa. Ah, fio, caiu na esquerda do Adriano. É foguetaço, né, mano? Tem jeito. Esse tinha tudo pra ser craque, né? Ser grande. Felizmente afundou a carreira, né? Adriano tinha tudo pra ser um baita no jogador. Foi, né? Mas poderia ser mais. E o time? Se não enfrentasse tanto problema na vida. Aponta o centro, acabou o primeiro tempo. Olha o Zico. Ei, Zicão. Muito tempo. Entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física tem feito a diferença. 1-0 é o placar por enquanto. Vamos mudar aqui. Porra, Bebeto e Romário no banco. Oh, aí não dá, né, mano? Aí você tá de brincadeira comigo, hein? Cabelo nos 80-90, sim. Colocar o Carpegiani aqui no lugar do Andrade. Cara, Pet. Tchau, Pet. Vou colocar o. O Adílio. O Léo Moura é sacanagem. O Dair, pô. O Dair é. É clássico também, hein? Bora lá. Vai começar outra vez. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom pro espetáculo e, claro, pra você que está em casa assistindo. Jogou na frente pra ver o que dá. Bom passe, hein? Grande passe. Será que ele faz? Tentou ali. A batida! Bora. Errou, ela foi pra fora. Errou! Jorginho. Edmundo. Tentou o lançamento. Que bela enfiada de bola. Olha a chance aí pra fazer. Cheira aí, mano. Isso. Chegou com tudo e acabou com a bagunça. Cobraram o escanteio curto demais. A pressão é tanta que só segue o escanteio. Tira daí. Chegou pra longe e tirou o perigo dali. Ó, oh, ganhou. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso Romário. Romário. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que ser. Agora não corre, né, mano? Tem que deixar a bola dentro da área pro homem guardar, né? Modestamente, se correr a gente atrás. Concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Oh. Boa bola. Bolão pro imperador. Cachuma, Adriano. Meu filho. Na trave. Bateu na trave. Mais um Lutz. Meteu pra frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Lutz 2 não, valeu Fabrício. Obrigado pelo Lutz. E mandem Lutz, pessoal. Convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum.
intenção foi ótima, mas na prática... Nossa, deu certo ainda. Deu certo ainda. Recebeu a bola, limpou todo mundo, agora pro Romário. Ah, faltou força, coloquei muito fraquinho. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Ah, droga. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada agora. Romário! Essa acho que tô com o Romário errado aqui, pô. Romário não perde gol desse jeito, mano. Se ele tivesse dominado melhor a bola, teria feito gol. Tô com o Romário errado aqui. Hackearam meu Romário. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Levantou a cabeça e abriu a jogada lá na direita. Cortou, bolão. Pô, é falta. Ah, dali é zico, hein, rapaz. O juiz levou só na conversa. Segundo, deve ser o quê? 99 de falta aqui? Será? Não sei, vamos ver. Estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada. Oxi. E não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Pegaram baixinho ali, mano. Ele se preparou e agora vai mandar o 91? Tá pouco, hein? O Konami. Olha só o desespero do goleiro para armar a barreira e se segurar diante de um grande cobrador de falta. Zico! Tá lá! Gol! Ah, Davi, não tinha como perder, né? Você é louco. Um golaço que merece placa! Que categoria, hein? Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Dali não tinha como perder com o Zico. Bola parada é com ele mesmo. Falta não é só treinamento, é categoria. Bela cobrança. Você é louco, golaço. Não vai clipar? Ah, tá. Clipa aí, Fabrício, pô. Esse mereceu, pô. Esse agora foi golaço. É, calma e garantir o resultado. Esse merece clipe. Ele vai bater no lateral. Tem que clipar e mostrar pro... pro Trintão, pro replay, pro Jim, deixar os caras pé da vida. Tentou achar espaço ali na ponta. Seu pai, ô louco, então aí, tá vendo? O pai fala assim, pai, você lembra daquele gol que o Zico fez contra o Vasco de falta? Que gol? Aí você mostra o clipe. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso... Vamos lá, vamos fazer agora um Grenal agora. Só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes... Fazer um Grenal, cadê? Catar o Grêmio. E o Internacional. Ó, oh, Ronaldinho, Renato Gaúcho, Paulo Nunes, Jardel. Eita, nós, hein? Do outro lado tem Fernandão, D'Alessandro, Elias Figueiredo, Gamarra, Paulo Vink. Eita, nós, é só fera. Não, aquele gol de pet, do pet lá, você é louco, aquilo foi um golaço. Tá é doido. Pessoal, bem-vindos ao palco de mais uma transmissão de futebol. Os times estão fazendo os últimos preparativos antes do jogo e a gente pode ver os jogadores ali se aquecendo no gramado, pessoal trocando abraços. Impressionante, né? Como todo mundo é amigo antes de a bola rolar. As condições do tempo estão perfeitas. É, isso é sacanagem, Scarpa. Eu também estou vendo a malícia, isso é maldade. Uma temperatura ideal para a prática de futebol. Uma bela visão. Aí foi troll. Um dos mais impressionantes desta região. Mancadinha. Realmente o YouTube está
A deriva, tem dois pesquisando vendo no YouTube. Tá bom, tá bom. Um jogo muito indicado para quem gosta de futebol bem jogado. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. A questão é saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas. O Inter tem Taffarel! É sempre um grande jogo, meu. Tem Pato, Oscar, Carpegiani, Guinzu, Mauro Galvão, Sobs, Derlei, o grande Derlei, cara. Fernandão, ó, Fernandão aí. Saudoso, Fernandão. Falcão, ó. Ó o Bruxo, ó o Bruxo. Valazinho Scarpa, boa aula pra você, cara. Boa noite, bom fim de semana e até a próxima live que nos encontrarmos aí. Começa o jogo. Fala, Gilão. Nossa. Acho que tá um pouco longe pra chutar. Top, cara. Top demais, velho. Muito top, não, muito top. Emerson. E o juiz marca falta. Estou encantado. O Dilon, depois da live, vai ter 5 vídeos com detalhado cada time, cada seleção, time, tudo direitinho desse Option 5, cara. Então, se você quer curtir, né, com mais detalhes, depois da live, por volta de 6h30 mais ou menos, vai sair o vídeo com todos os detalhes: times, uniformes, escalações, feições. Os times que estão nesse Option Fire no meu capricho. Ele enfiou a bota lá de longe. Tá certo, tem que arriscar mesmo. Vai estar separado lá por Europa All-Stars, Seleções All-Star, Brasileirão All-Stars, grandes clubes sul-americanos e grandes, clubes, e grandes seleções das Copas. Olhou e essa bola. Vai estar bem direitinho. Está em boa. É um pouco longo, mas vale a pena, cara. Vale a pena. Tá bem, bem feitinho. Tá bem detalhado. Mas aí você pode pular pro time que você quer ver. Tá, na descrição vai estar direitinho onde tá cada time, qual tempo. Vem a batida! Quase, cara. Espetacular a defesa do goleiro. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. Cobraram o escanteio curto demais. Mais um Lutz. Alessandro chegou junto e conseguiu roubar a bola. Valeu, Edu. Obrigado pelo loot, Edu. Ó, Jardel. Ô, Jardel. Chega chutando, rapaz. Ibs All Star. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Eu já joguei com o São Paulo All Stars, cara. Se chegasse mais cedo aí, você ia ver, mano. No momento exato. Tem Kaká, Luiz Fabiano, França, Miller, Careca, Rogério Ceni, Zete, Lugano. Boa bola. Hernanes. Gol. Jardezão da massa. Tem o São Paulo All Stars e tem o São Paulo que foi campeão mundial em 2005. Eu vou mostrar depois aí também. Ibis All Star também, tem o Ibis All Star, exatamente. Grandes Ibis. Tem o Tabajara, Tem a vaca, né? Saiu o primeiro zero do placar, 1-0. Cara, se você conseguir voltar no tempo certo, eu não sei a minutagem, mas... Volta aí que tem. Ronaldinho acelerou. Opa! Falta dele ali, não tem discussão. Falta no Bruxo, pô. Deixa o Bruxo jogar, mano. Pegaram ele com força. Agora ele está sentindo muito. Ah, o Dunga, né? Tinha que ser, né? Dunga rachador. Muito jogo é cometer tantas faltas assim. Olha lá. O Bruxo foi pra cima do Ronaldinho. O Dunga lá, ó. Dunga cavalo. Até no jogo o Dunga é cavalo, mano. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar pro gol. Tentou a bola enfiada. Essa bola passou, hein? Foi bem ali na defesa. Dunga burro. É. Pior, né, Fabrício? Nossa, aí virou um meme tanto, né, mano? Foi um passe curto, não deu para aproveitar.
jogou a bola na área de qualquer jeito. Faltou capricho. Pô, ele ia partir pro ataque, o juiz. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Parece que esse time joga junto há muito tempo. Entrosamento, a qualidade, a técnica, a tática, até a preparação física. Colocar o Marcelinho Paraíba aqui. Tá, 1 a 0. Tirar o Arthur, vamos adiantar aqui. Promete. Opa, tá bem louco aí o controle. O que mais aqui? Mauro Galvão, grande Mauro Galvão. Mazarop no lugar do Danley, grande Mazarop. Bora lá. Eu esqueci do Dunga Burro, foi um dos primeiros memes futebolísticos aí da história. Bola em jogo para o segundo tempo. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. A metida de bola. Recebeu em condições de avançar. Será que ele faz? Olha só, que beleza, que chute! Essa assustou, hein? Quase entrou. Acaba arrumando a casa ali atrás. Ele veio lá para o ataque para ajudar na defesa. Olha só onde ele está. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Vacaria, grande Vacaria. Tentou ali por entre os adversários. Vem o passe. Meu Deus, que chutaço! Gol! Inapelável para o goleiro. Fernandão. Ei, Fernandão. Voltou pro jogo. Parece que eles acordaram. Era um presente para ele, só tinha que agradecer. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol. Caixa. E o jogo ganha um novo personagem. Menino Oscar. Será que vai ser decisivo? Colocar Oscar como. Todo mundo sabia opção. Que ia ser um jogão bem disputado. O empate tá dando a lógica. A metida de bola. Isso, sai jogando errado, parabéns. Tudo bem. Está pintando aí um contra-ataque, é só saber organizar. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Isso que é timing, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola e acabou salvando o time. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Tentou o passe. Eu será vi. Que gol. Eu vi que ia sair, mas eu não vi pra onde. O time virou. Agora o importante é ajustar. Mas vai ser naquele estilo do Super Nintendo, essas coisas? Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Eles conseguiram um gol de vantagem. Virar o jogo já conseguiu. Agora é administrar esse placar. Agora sobrou? Deu. Não. Olha o pato aí. Ó. Tem o pato no Inter também, ó. Estamos chegando no final. Se o time ainda quer alguma coisa no jogo, tem que marcar logo. Fez falta, sim. Reboot, ah, da hora, cara. Se vir com um preço bacana, né? Tem que vir com um preço bom, né? Que esse povo aproveita que é jogo clássico, que fez sucesso e bota o preço lá em cima quando relança. Foi do jeito que deu, mas resolveu, né? Parece que tá faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Vai me vir com 50 conto, 60 conto, que não vou comprar não, mano. Se vier até uns 30, quem sabe. Acabar com o ataque.
Opa, mais uma substituição por aqui. Correta alteração. O cara tava um peso morto então. Tinha mais é que sair. Metida de porra, bola. É jogo da caralho. 250 pau. Chegou e cortou. Porra, é jogo da EA, cacete. Meteu o bico nela, goleiro. Apita o árbitro, fim da partida. Esse péssimo resultado foi causado pelo vacilo depois de um jogo que o parecia. O Dilon tá aí na descrição, cara, o Option Fire. É aquela velha história de um grande. Se você acessar a descrição, você vai ver aí. Perder tira a vontade de ganhar. O time estava muito preocupado com a torcida mais do que com os adversários. Ficou muito bom, cara, muito top. Bom, deixa eu só mostrar aqui para quem ainda não chegou, para quem ainda chegou agora. Ó, tem o All Stars Europa, que nele contém, ó, Ajax, Arsenal, Atlético de Madrid, Barcelona, Benfica, Bayern de Munique, Borussia, Celtic, Newcastle, Chelsea, Internacional, Juventus, Liverpool, Manchester United, Milan, Rangers, Real Madrid, Roma, Parma e Porto. Esse é na Europa. Eu já fiz uns jogos com a Europa. Tá mais pra trás aí, quem quiser ver a live, ou depois que a live ficar gravada, pode acompanhar. No Brasileirão, tem Atlético Paranaense, Atlético Mineiro, Bahia, Botafogo, Corinthians, Coritiba, Cruzeiro, Flamengo, Fluminense, Grêmio, Guarani, tem Guarani, Inter, Palmeiras, Ponte Preta, Portuguesa, Santos, São Paulo, Sport, Vasco e Vitória. Lutinho de bola, valeu Cerebral, obrigado pelo Lutz. Aqui no Outros da América Latina, tá dividido. Tem time normal e time All-Star e times específicos. Por exemplo, tem o Inter do Mundial de 2006, tem o Independente All-Stars, tem a Universidade do Chile All-Stars, tem o Grêmio Mundial 83, tem o Boca All-Stars, tem o Nacional do Uruguai, tem o Cruzeiro campeão da Libertadores de 97, o New Old Boys, tem o São Paulo do Mundial de 2005, River Plate All-Stars, Flamengo do Mundial de 81, São Lourenço All-Stars, Atlético Mineiro 2013, Vélez All-Stars, Chape 2016, que foi campeão sul-americana, o Santos do Bimundial de 62 e 63, Palmeiras de 99, que foi campeão da Libertadores, né? Estudantes All-Stars, Vasco 98, Peñarol All-Stars e Corinthians campeão mundial de 2012. Vamos pegar o São Paulo aqui. Ô Dilon, foi um... Ó, o cara levou meses pra fazer esse Option Fire, cara. Sério, meses. Foi muito tempo, muito tempo. Vamos pegar aqui o São Paulo Mundial contra o... Cadê? Vamos lá. Pegar os do Corinthians aí, velho. Fazer um... Aí você pode ver que o uniforme, ó, certinho. O mesmo uniforme que o São Paulo usou na final do Mundial. As duas camisas. E do Corinthians também, ó. Mesmo uniforme que o Corinthians usou no Mundial naquela época. E o elenco é o mesmo lá, Rogério Ceni, Lugano, Fabão, Ed Carlos, Júnior Cicinho, Josué Mineiro, Danilo, Amoroso e Aloysio Chulapa. Muito top, cara. Vamos lá, vamos fazer essa brincadeira aqui. Depois eu vou para as seleções. E aí a gente encerra a live. Boa tarde, meus amigos. Que belo dia de sol aqui no estádio, hein? Uma tarde perfeita. Que time, para o né, Fabrício? É saudade. Estamos desse time. Em uma cidade que vive o clima do futebol como poucas. E esse jogo está sendo. Que saudade, né, mano? Muita Você ansiedade é louco. Pela torcida. Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas e um dia lindo, hein? E daqui a pouquinho você confere as escalações. O Morumbi é o mais tradicional entre os grandes estádios da capital paulista.
Uma partida amistosa que também é um duelo de gigantes. Aí tem lá, ó, tem o Bosco, tem o Kretzer, tem todo o elenco que foi campeão mundial, tá ali, ó. Grafite, Thiago Ribeiro, Christian, Richarlison, Renan. Tá todo mundo ali. Entra com muita seriedade, jogando bola de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. Vamos lá, vamos lá. Está valendo! Silvio Luiz agora, pô. Tentou a bola enfiada. Belo passe. Jesus Christian. Jorge Henrique. Agora se caprichar nesse contra-ataque vai ficar legal. Bola enfiada entre a marcação. Ih, rapaz. Fez o lançamento pra frente. Boa, Júnior, boa. Tinha a defesa completamente. Jesus Cristian, eu estou aqui. Uf, achei que tinha sido escanteio, mas beleza. Talvez orientação vocacional, fazer outra coisa na vida. Eu não vou falar mais mal do cara. Deixa quieto, até porque eu já falei. Amoroso, amoroso. Opa, foi travado na hora. Jogou na frente pra ver o que dá. Ele vem livre, livre pela esquerda. É Fabão, mano, aqui é rachada, velho. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Estilo Fabão de ser mesmo, ó. Uma rachada mesmo. Ah, foi na bola, pô, que isso? Ô, juiz. Foi falta não, mano. Vai fazer o que com a bola? Bola pra Zé Danilo. Tem Danilo dos dois lados, hein? Danilo. Ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Olha o chulapa. E acaba arrumando a casa ali atrás. E lá. Cabeçada? Ah, caça. Cadê o VAR? Chutou pra longe. Eu fico imaginando isso agora, Fabrício. Por exemplo, sei lá, no PES 2020 e no FIFA 2020. No FIFA 20. Vai ter VAR? Sinastiza. O juiz levou só na conversa. Não sai o cartão. Sinastiza. Ele já tá na sobrevida. Valeu pelo follow. Campo, já deveria ter sido expulso. É, parede da HC nos dois times, pode crer. Aí, de novo, não foi nada. E o juiz marcou falta. Tentou achar o companheiro ali na ponta. It's a throw-in. Danilo. Oi, pode falar. O cara me chamou aí? Pois não. Está pintando aí um contra-ataque. É só saber. Se essa bola passa, meu amigo. Tentou a bola enfiada. A chegar? Tentou achar espaço ali na ponta. Nossa, bola, nossa, bola. Ah, não. Ele domina essa bola direito. Errar é humano, mas tem que havia outra hora pro cara pisar na bola como ele fez agora. Danilo. Oi, pois não. Pode falar. Me chama e não fala nada, ô. Que é isso, Milton Leite? Pô, para de me chamar, hein? Não, meu nome é Danilo, Fabrício. Porra! Falta estilo Chicão, cavalo ali, hein? Ó, chulapa, dibrou. Vai meter o Danone. Amoroso, bateu, tá lá! Sabia não? Amoroso! Ó, vai ter Danone depois do jogo, hein? Sobrou no bate, ele não pensou duas vezes. Esse cara é oportunista. No momento que a bola pintou na área, ele saiu para o abraço. Tá lá. Amoroso.
Mais um Lutz. Mais um Lutz. Tá lá, final de primeiro tempo. 1-0 pra nós. O time tá bem, tá merecendo a vitória. Pra nós. Saber se volta do mesmo jeito pro segundo tempo. Lutz Mauro 2 ausente. Valeu, Tom. Obrigado pelo Lutz. Vamos ver o que vem pela frente. Pior que o time de São Paulo era ruim de banco, hein? Puta merda. Vou colocar o grafite no lugar do Chulapa. Olhando aqui, dá pra ver. Nossa, o time de São Paulo era ruim de banco, hein? Minha nossa senhora. Tirando o grafite, acho. E o Christian, o resto, meu Deus. O jogo certamente vai ficar e o Bosco, mais o Bosco era bom goleiro, eu gostava do Bosco. E claro, para você que está em casa assistindo. Thiago Ribeiro era novinho, Richardson também, Renan, Denilson, só molecada. Na época, né, claro. Tentou ali por entre os adversários. A intenção foi boa, não caprichou no passe. Não. Tem o Rick, tem o Rick. Né? Um passe é ferrado pelo meio. Está em boa posição para receber. Cara, eu já vi o Richardson pessoalmente, mano. Tava em São Paulo no shopping, ele tava na praça de alimentação com um cara. Mas assim, não tava nada demais, tava só tipo, almoçando. Fala, Matheus, beleza? Boa tarde, cara. Boa noite, né, no caso. É, cara, hoje é só hoje, porque é especial, né? Porque tô divulgando um Option Fire novo aí do Vina Extreme. Com times clássicos, Legends, All-Stars. Tentou o lançamento. Muito forte. Que beleza, errou. É o que eu digo, pessoal. Quem quer me acompanhar, vai pra Twitch. Eu tô fazendo live lá todo dia, de segunda a sexta. Essa semana eu não fiz muito porque tô com obra em casa, mas fora isso, é todo dia. Josué, vem o passe. Ó, esticou pra grafite. Ah, grafite. Ah, grafite. Opa, que beleza. Essa foi por muito pouco. Aí não tem o que pensar, tem o que fazer. Ele fez muito bem pra quem estava em desvantagem no Mérito. Lançamento pelo alto. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Mourão? Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Opa! A falta é isso, juiz. Cadê? Vai passar voo. Arriscou! Muito fraco. De novo, apertei X e não foi. Então tá bom. Ralf tentou o passe. Será que alguém chega? Será que ele faz? Lá vai ele, de cabeça. Nossa, quase que não deu certo, mas foi gol. Inapelável para o goleiro. Guerreiro. Tudo igual de novo. Enfiou a cabeça na bola. Um belo gol. Olho aberto, técnica, força. Um belo gol de cabeça. O Rogério Ceni é chato pra caralho. Quase que passa da bola na cabeçada, né? Vamos ver como o time se comporta. Mas é que eu falei, esse Rogério Ceni do, cara, aqui do Option Fire tá melhor que da vida real, né? Pelo menos ele vai na bola, não é igual da vida real que ele ajoelha e para e não faz nada. Será que empatar tá bom? Eu acho que dá pra buscar a vitória, viu? Tá acabando, eles perderam uma grande chance. Grande chance, nem cheguei na bola. Filho. Recebeu a bola. Tá louco. Podia rolar uma falta ali na entrada da área. Perdendo um monte de chances. O goleiro super bom, né? Tudo para cima e abrir a defesa lá atrás. A metida de bola. Eu não gosto de falar que é a última. E o juiz falta. Marca falta.
Fazer igual na época de São Paulo mesmo, cadê? Na época de desespero, o Rogério ia lá pra intermediária cobrar falta. Pra levantar a bola pros caras. Foi do jeito que deu, mas resolveu. Acabou, 1-1. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. Ninguém ganhou, mas o jogo foi de alto nível, muito bem disputado. Eu acho que o empate, apesar dos esforços... Bom, eu vou fazer só mais uma partida, mas antes disso eu vou mostrar pra vocês aqui o restante do Option File. Tem o All-Star Seleções. Esse All-Star Seleções, o que que é? Eles pegaram as principais seleções do mundo e colocaram com vários jogadores de várias épocas. Por exemplo, Brasil, quer ver? Vou mostrar aqui, Argentina e... Brasil, vai. Só pra vocês terem uma noção. Ah lá, ó, tem Batistuta, tem Messi, tem Verón, Zanetti, Maradona, na Argentina. E no Brasil tem Marcão, tem Roberto Carlos, tem Garrincha, tem Pelé, Ronaldo, Romário. Essa parte do Option File, que é seleções All-Star, são várias seleções. Estão vendo aí, ó. Argentina, Alemanha, Brasil, Chile, Colômbia, Croácia, Espanha, França, Holanda, Hungria, Inglaterra, Itália, Japão, México, Peru, Portugal, Romênia, Suécia, União Soviética, cadê o Naito? E Uruguai. Seleções que... grandes, que marcaram época também, com jogadores de várias eras. Na Itália aqui, por exemplo. Na Itália lá tem Zoffi, tem Maldini, tem Baggio, tem Pirlo, Cannavaro. Então, a ideia nesse... Valeu, Nopno. Obrigado pelo follow na Twitch. Seja bem-vindo. Foi hastear a bandeira, é. A ideia nessa seleção aqui, nessa competição, entre aspas, né? Foi colocar grandes seleções com grandes jogadores que passaram por elas. E aqui, onde estão outros clubes Ásia, na verdade, tem as seleções que marcaram a época na Copa do Mundo. E seleções campeãs do mundo também, né? Por exemplo, tem o Brasil de 2002, a Itália de 82, o Brasil de 62, Argentina de 86, Brasil de 94, Brasil de 58, França de 98, Holanda de 74, Brasil de 2006, que não foi campeã, mas foi uma grande seleção, tinha muito jogador bom, Kaká, Fred, Ronaldo, Ronaldinho, Adriano, Zé Roberto jogando muito na época. Era uma grande seleção também. Brasil de 70, que é inesquecível do tri, né? Brasil de 82, que falam muito, é que é a melhor seleção que já jogou no futebol, né, mundial do Brasil. Que tinha Zico, Sócrates, tinha Falcão, que era comandado pelo Tele Santana, inclusive. Alemanha de 2014, que a gente não gosta nem de lembrar, né? Alemanha de 90. Argentina de 94 também, que não foi campeã, mas teve um grande time também. Tinha Maradona. Maradona foi pego no doping, inclusive, nessa Copa, né? Canija. Brasil de 98, que foi vice-campeã, né? Mas era uma boa seleção também. Espanha campeã de 2010. Itália de 94. E a Itália de 2006, que foi campeã também. Aquela que o Materazzi deu a cabeçada no Zidane. Vamos reeditar aqui para encerrar a live a final de 94, que foi super emocionante. Ah, então, Kaká, Robinho, Adriano e Ronaldo, só isso. Ronaldinho também, ô Fabrício. Ronaldinho Gaúcho estava nessa seleção também. Vamos fazer um Brasil e Itália de 94. Aí vocês vão ver, ó, o uniforme de 94, olha lá, ó. Quer ver? Igualzinho, olha lá. Certinho, certinho, certinho. Ó, as duas camisas, tá vendo? Da Itália também, ó. Certinho. Perfeitinho, perfeitinho. Vamos colocar aqui, se der prorrogação e empate, pra gente ir pros pênaltis. Porque daí, né, se tiver... Pra encerrar a live, galera, que depois dessa a gente termina a live aqui, beleza? O que faltou pra essa seleção de 2006 ser campeã, Fabrício? Primeiro, eu acho que o goleiro titular da seleção tinha que ser o Rogério Ceni, não o Dida. O Rogério tava voando em 2006. Tava catando muito mais que o Dida. O Dida era reserva no Milan. Mas o Parreira, né? Enfim. Pois é, pessoal, estamos outra vez aqui nesta terra que adoro. A preparação foi toda cagada, né? A expectativa era Brasil! E a gente sente que
era gente invadindo o treinamento, aquela coisa toda de tirar foto, o povo lá tudo perto. Não pode ser assim, cara. Preparação de Copa do Mundo não pode ser assim, escancarado. Tem que ser restrito, infelizmente. Ah, mas um Lutz. Olha este estádio, é impressionante. Um dos mais bonitos. Dois, valeu, Edu. Obrigado pelo Lutz. 2 grandes times em um jogo que atrai a atenção dos torcedores do mundo inteiro. São duas grandes equipes, Milton, isso ninguém duvida. Questão é saber, pô, mas é amistoso, será que vão entrar do mesmo jeito? Vão entrar com muita seriedade, jogando bola, de maneira competitiva, testando esquemas, testando jogadores. É sempre um grande jogo, Milton. Bora lá, hein? As camisas da seleção do goleiro, né? Era muito da hora, cara. E foi a última vez que o Brasil jogou de Umbro, né? Que dali pra frente virou Nike e nunca mais mudou, né? Tentou ali por entre os adversários. Bebeto fez a finta. Golaço! Eita, nós! Ó, tá lá. Comemoraçãozinha clássica. Não ficou muito tempo no placar hoje. Da hora, da hora, da hora. Um gol maravilhoso, merece os aplausos. Faltou até a musiquinha aqui, não, peraí, cadê? Não, peraí. Bebeto é o nome do gol. Faltou só assinatura. Lembra na época que tinha assinatura, quando alguém fazia o gol, aparecia assinatura no canto da transmissão? Jogar, Milton, que bacana. Preferiu recuar em vez de avançar. E já deu para perceber os primeiros pingos de chuva aqui no estádio. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio para frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Você não pode pôr Leonardo, senão ele dá cotovelada nos caras e mata os caras. Aí não pode. Parece. Já passamos dos 15 minutos. O jogo mal começou e o time já... Ah, vem a batida! Tafarel! Espetacular a defesa do goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Boa chance por ali, tá só sozinho. Ele chegou no carrinho, dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Opa, tenta pegar essa bola aí. Parece. Tem que abrir a jogada na esquerda. Bádio correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Vem o passe. Tudo forte. Sai que é sua, Tafarel. Metida de bola ali pro companheiro. Vão Bueno e suas. Será que ele faz? Seus bordões. Está tudo fechado por ali. Tem que jogar pelas pontas. Chutou! Tafarel! Caraca, o Dunga é pesadão até no game, mano. Você é louco. Se ninguém encosta, vai levando, filho. Só topo Romário. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá pra bater. Baixinho. Bateu? É rede! Era meia hora de R, né? Travado na língua. Até mutou o headset. Isso é louco.
Ó, cortou, ganhou na dividida. Baixinho não perdoava, rapaz. Dentro da área o bicho era... 2 a 0 e o... Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. 2 a 0 no final do primeiro tempo. E os 45 minutos finais podem vir aí com muita novidade. Colocar o Raí no lugar do Mazinho. Olha o Ronaldão. Ei, Ronaldão, hein? Grande Ronaldão. Vou colocar o Ricardo Rocha também. Vamos mexer aqui. Colocar o Leonardo Cotovelo Assassino. Olha o Viola. Ei, Viola, hein? Porra, a Viola foi campeão do mundo, né, mano? Só de imaginar um negócio desse. Vai começar outra vez. O time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta. Na verdade, o capitão do Tetra devia ser o Raí, né? Mas o Raí caiu de produção no meio da Copa, né? Aí o capitão virou o Dunga. O Raí virou banco, né? Jogou na frente pra ver o que dá. E o Dunga virou capitão. Bádio. Mas o capitão do Tetra do Ele Brasil era pra ser o Raí. A bola fica ali pela esquerda. Quem é que vai pegar a bola agora? É que o Raí nunca jogou na seleção, né, cara? Jogou era impressionante. Ele joga, comia a bola no São Paulo, no Paris Saint-Germain. Tocou, mas quando ia pra seleção, não ia, cara. Não ia. Atacar, cruzar, jogar, fazer tudo com uma defesa frágil como essa. Se não reforçar a zaga, pode se complicar ainda mais. Bola fora, hein? Pelo jeito teremos substituição. A metida de bola. Albertini deu uma bela recuperada de bola. Tentou a bola enfiada. O goleirão mandou lá pra frente. Imagina só se ele fura essa bola. Se fura a bola, não tem mais jogo, é. Vai ter bola pra jogar. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Piadoca, Charles Albert. O técnico ainda tem duas alterações pra fazer. Tentou ali por entre os adversários. E o juiz apitou, hein? Falta? Falta marcada. Aonde? Falta do Raí, mano. Tô louco. Tô tentando entender o que ele quis fazer com essa falta aí, né? Melhor não querer entender, não. Não tem o menor cabelo. Foi nada, mano. Sinceramente. Mas ok. A batida! E é gol. Até bugou. O jogo headset, está o gol. Aberto. Só mais um gol para ficar tudo igual. A bola sobrou e ele marcou. A defesa não conseguiu afastar e a bola sobrou para o atacante, né? O típico gol que tira qualquer treinador do sério, quando não tira do trabalho. Como funciona aí, amiguinho? Bola vai rolar de novo. Muito obrigado. Agora, hein? É só de um gol. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Ou será que não? Tentou o passe. Será que alguém chega? Bola enfiada entre a marcação. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Vem o passe. Quem precisa avisar que está acabando o jogo. Não dá para ficar perdendo bola boba assim lá na frente. Caracozinho jogava com a 9, mano. Agora que eu me toquei. É verdade, nossa. Você vê que o Brasil não tinha camisa 9, né? O Zinho era o 9. Será que alguém chega? Nossa, falta empatar.
Tafarel! Boa bola! Acabou! É tetra! É tetra! 23 do dano, agora Fabrício. O importante é ganhar. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram a vitória. Chegamos, meus amigos, ao final do jogo. E com ele terminam também as nossas transmissões desta tarde. Muito obrigado aqui ao Mauro, que nos ajudou muito durante o jogo de hoje. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, viu, Tomás? Um abraço a todos. Ai, ai, bom demais, cara. Bom demais, cara. Que option file sensacional, mano. Que delícia de option file. E com essa partidinha a gente encerra por aqui. Muito obrigado a todos que apareceram na live. Pra você que vai ver a live depois, em forma de vídeo ou de alguma forma chegar esse vídeo até você, o link para a compra deste option file está na descrição, tanto na Twitch quanto no YouTube. Tá aí embaixo, é só acessar, o link tá lá. Confira, tem os links com os vídeos de cada segmento do, né, do Option File também. Então confira. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todos. Pessoal do YouTube, do Mixer, do Steamcraft, eu vou ficando por aqui. A gente se vê, sei lá quando agora. Pessoal da Twitch, não saia. Não saia, fiquem aí ainda. E eu vou encerrar aqui, beleza? Galera do YouTube, do Mixer e da Twitch, um forte abraço pra vocês. Aliás, YouTube, Mixer, Steamcraft, um forte abraço pra vocês. Um grande fim de semana. Uma boa sexta-feira à noite aí pra vocês. E fui! Pessoal da Twitch, fique aí. Vamos fazer a roleta. Roleta, roleta, roletinha. Roletom. Deixa eu ver aqui quantos loots deram, que faz tempo que eu não abro loots aqui. Reports, chips. Hoje é dia 5 do 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 loots. Então são 3 coletas. Então vamos lá, então 3 coletinhas para vocês. Cadê aqui? E vamos lá então. Duzentão, ó, aí sim, hein? Mais 250 e a última. 450, oh, beleza, hein? E é isso aí, pessoal. A gente volta agora segunda-feira. Vai ter um indizinho maroto segunda-feira. Espero vocês aqui no canal, beleza? Caraca, 9 pessoas vendo a live e 30 usuários. Parabéns. E vamos lá pro Romulino. Eu não sei o que ele tá jogando ali. Tá marcado retrô, mas vamos lá. E valeu, galera. Um bom fim de semana pra vocês. Uma ótima sexta-feira à noite. Cuide-se bem. Forte abraço. E até a próxima live. Fui!